Olá, para você que não me conhece, eu sou o Davi, galera. Opa, e aí, gente, tudo certo? No vídeo de hoje é mais um vídeo de game. E como eu tô focando muito em game aqui no canal, muito em Fortnite, hoje eu resolvi trazer um jogo diferente aqui pra vocês. É o Street Fighter, galera. Muito top, de verdade, Street Fighter. Só que hoje... Só que hoje não é Fortnite, né? Eu tô focando muito o canal em games. Se você não é inscrito, se inscreva. Veja meus vídeos também, tá bom? Tô focando muito em games agora. E nós vamos jogar Street Fighter. Só que esse é meio que... não é o antigão, né? Mas sei lá, vamos jogar aqui, tá bom? Então se você já gostou da ideia, já deixe seu like, inscreva no canal, compartilhem. E por favor, se você gostar do vídeo, você pode fazer uma coisa pra mim? Se inscrever no meu canal de animações, é sério. Eu comecei agora e eu gosto muito do conteúdo de animação. Então se eu ganho um inscrito, eu vejo que tá dando resultado minhas animações. Faço filmes de animação, então se inscrevam lá, deixe o like, compartilhem. Pra gravar games, olha o que eu uso. É a melhor coisa. Eu tô gravando aqui no meu PS4. Vou esperar carregar e volto pra vocês. Ajeitar aqui um pouco também, né? Já volto. Bom, carregou aqui, galera. Bora lá. É um monte de propaganda, não liguem. Eu não sou muito bom, tá bom? Sinceramente. Tipo, eu ganho o jogo, eu quebro um galho. Só que, tipo, eu sou meio noob, vamos dizer. Eu não sou tão bom, mas eu tento, né? Galera, eu fiquei em dúvida se não ia jogar Arcade ou Versus. Vai jogar Arcade? Ó, aí dá pra ver, tipo, no Arcade dá pra escolher que Street Fighter. Só que, tipo, aqui é o 2. Não, é uma coisa muito difícil. Qual que é que vocês querem mais vídeo de Street Fighter, galera? Eu gosto muito desse jogo. Não sou muito bom, mas faço o possível. Chegando aqui. Tá, eu não posso usar esse personagem que eu tenho que comprar, desbloquear. Eu não sei se eu vou de Dalsim ou Zingife. Onda. Deixa eu ver. O Bison. Puxa, Mr. Bison ou Dalsim, galera? Vamos com Dalsim? Dalsim, galera. O primeiro estágio é... Vou jogar contra quem? Eu não sei quem é. Ah, Chun-Li. Sinceramente, eu acho ela meio apelona. Mas não tem problema, né? Vamos tentar ganhar. Esse jogo é muito bem feito, meu. Tem esses jogos também, Fortnite, God Simulator, Mortal Kombat. Gosto muito de jogar videogame. Agora eu tô gravando com mais frequência de jogo. Esses dias eu gravei Fortnite, agora Street Fighter, tô... É um conteúdo fixo por enquanto. Audio 1. Bora lá. Eu sou o Dalsim, galera. Putz, a Chanita. Acho que a Chanita tá ganhando, hein? Nossa, se eu tenho um foco aqui, queria dar um Hadouken. Ganhei. Bom, ganhamos da Chun-Li. Desculpe, Chun-Li, mas hoje não foi seu dia. Quer dizer, não sei, né? Esqueci, tem round 2. Olha, eu já tinha esquecido. Você viu ali a apelaçãozinha, galera? Thank you.
tá ganhando. Porra, esse ataque de fogo foi bom, hein? Eu nem sei como eu fiz isso, galera. Ah, tá. Agora eu já percebi. Ganhamos. Ah, será que tem terceiro round? Estágio 1, ganhamos. Bora ver pra onde nós vamos agora. Eu acho muito legal jogar nisso, que aí, tipo, nós... Próximo banco? Não sei. Que aí nós vamos jogando em vários países, eu acho muito top. Agora vamos ver com quem nós vamos jogar, galera. Com quem será? Nossa, eu nem percebi que eu falei, com quem vamos jogar? Meu, se não for jogar com o quem? Meu, vai ser muito engraçado. Quem vamos... Ai. Agora o Zangief. Eu acho que é Zangief, é. Nossa, eu adoro essa arena. Fica um urso dançando, é muito engraçado. Zangief eu acho que é mais embaçado. Não sei, vamos ver. Torça por mim, galera. Eita. Olha o urso ali no negócio, no canto. Eu sou o Dalsim, tá bom? Não dá pra mudar. Bicho é bravo. Ó, sou eu mesmo que tô jogando, ó. Vou até aparecer aqui. Tá me vendo? Putz. O cara tem uma cara, gente, brava. Mas não parece ser tanto igual eu imaginava. Ganhei, galera. Primeiro round. Agora round 2. Queria aparecer aqui, mas não dá. Infelizmente. Eu tô aqui. Tô aqui. Eu vou ficar fazendo gracinha não, que ele quase ganhou. Vem pra frente! Não, agora ele merece um parabéns. Parabéns, Gif, meu. O cara foi bom, né? Agora vamos pra onde, será? Agora é o quem? Ou o Guile? Não sei. Vamos ver. Quem será? O quem? Hein, galera? Quem será? O quem? Tá bom. Quem é o quem, galera? Tá, agora acho que é o Guile, sei lá. Vamos chamar ele de senhorzinho. Senhor Ronaldo. Tá, senhor Ronaldinho. Não, é melhor senhor... Senhor Guile é melhor mesmo. Vamos chamar ele de Guile. Ou o Lube. O noob ou o Guile? Noob nada. Tá embaçado. Eita, o que eu fiz agora? Eu me transportei. É por causa que eu sou meio noob, então eu não tenho noção. Eu aperto às vezes um botão que eu nem sei o que vai fazer. Eu nem sei dar Hadouken, mas sei lá, do nada às vezes eu dou. Meu, torçam por mim, galera, que o cara é embaçado. Tá aqui, Dalsinha, mas tá com medinho, tá? Tá nada. Não dá pra ficar exagerando, não, porque o cara aí dá uma... Pum. Tá bom, ele ganhou. Fazer o quê? É a vida, né?
Mas eu vou ganhar esse round agora. Esse cara é muito embaçado, de verdade. Nossa. Não, Goro, é sério. Se vierem falar, o Davi foi muito frango, mas é sério, joga. Ele é muito bom. E sabe que ele era mó noob, tá ligado? Por isso que eu fiquei até brincando. Tá. Eu não sei se nós vamos conseguir fazer revenge com ele. Meu, não tenho câmera, eu não sei se vocês sabem, galera. Aí, pra piorar, meu celular tá sem espaço. Eu tô tendo que usar o da minha mãe. É novo, então tem ainda espacinho. Tá? Se não voltar do começo, eu vou finalizar o vídeo, tá bom? Agora vamos com M. Bison, Mr. Bison. Será que nós vamos conseguir? Se nós começarmos. Ah, não, ó. Nós vamos agora. Ainda continuar de onde nós fomos. Mas em vez do Guile, agora vai ser o Blanca. Putz, eu vou chorar. Eu queria pegar o Blanca porque ele é meu preferido. Só que ele tem que comprar. Eu tô triste. O Blanca contra Dalsim. Não, Dalsim não. Mr. Bison. M. Bison, sei lá. Meu, mas seria uma boa luta, hein? Se eu soubesse que era o Blanca, eu pegava o Dalsim. Porque Dalsim e Mr. Bison, meu, não. Dalsim e Blanca ia ser uma boa luta. Mas vamos lá. O Blanca é, vocês sabem, né? Blanca fera. Por enquanto, quem vai carregando aqui, dá pra se inscrever no meu canal de animações, dá like, compartilhar, se inscrever. Só que depois, né? Porque agora bora. Eu não sou o Blanca, tá bom, galera? Se você não sabe muito de Street Fighter, o Blanca é o verde, tá? Vem? Não. Ele me lembra o Hulk às vezes. Meio musculoso, não parece, galera? Uhum. Parece, não parece, mas esse verde aí? Muito parecido. Ele parece um pouco o Hulk? Ó. Muito parecido também não, mas... Daqui a pouco eu finalizo o vídeo e te dou celular, tá bom? Agradeço a minha mãe. Aê! Meu, o Blanca é embaçado, galera. Ah, de boa! Putz, putz, meu Deus! Ixi, não, tem coisa errada aqui. Aí, ganhamos o primeiro round, eu pensei que ia ser mais embaçado, sinceramente. Não vou chamar mais ele de Blanca, vou chamar Huka. Não, nada a ver, né, galera? Me lembra bem esse lugar, galera, esse cenário que nós estamos jogando. Rio de Janeiro. É, Rio de Janeiro? Verdade. Oh. É que eu nunca fui pro Rio de Janeiro. Mas tem o Cristo Redentor, verdade. Redentor, sei lá. Mas eu já fui pra Bahia. Muito legal. Inclusive, galera, não percam. Dia 30 de novembro eu tô indo de novo pra Bahia, tá bom? E eu vou gravar um monte de coisa pra vocês. Então ative as notificações que dia 30 de novembro, novembro desse ano, é óbvio, eu tô indo pra Ilhéus. Da última vez eu fui pra Salvador. Agora eu vou pra Ilhéus, tá bom, galera? Então não percam essa viagem dia 30. Eu vou mostrar muita coisa. Então, não percam. Tô muito ansioso pra ir pra lá. Ficar de poucos dias de 30 a 4. Mas eu vou tentar gravar um monte de vídeo. Vou ter que postar vídeo todo dia, né?
Eu posso fingir todo dia? Acho que eu podia escolher quem era, né? Vou então como dar o fim agora. É o Delfim? Eu nem vi se é o Delfim mesmo! Parece que não era! É o Delfim. Eu adoro essas pernas dele. Que estica. É o golpe que eu mais vivo com o Delfim. Lembrando que nós ganhamos do Bonka, né? Não lembro, ganhamos. Nossa, nós estamos quase em uma pista. Nós estamos quase na pista de trem, eu acho. Fácil. Aí, torçam por mim, galera. Meu, o Mr. Bison, sei lá, tem uma cara de mal, né? Galera, tipo, ele fica assim. Pum! Eita. O Dalfinho é bravo. Mas o Bison também é. Eu tenho, será que eu vou ganhar? Ganhamos. Boa, agora com quem será? Agora bônus já? Nossa, o bônus é muito legal. Eu luto com o cara, eu tenho que fazer o máximo.